Como eu falei aí, galera, nós clandestinos Sideline, mais uma vez com vocês e vamos dando continuidade no vídeo de ontem. É nóis. Vamos ver se nós conseguimos chegar lá nesse cliente. Eu tô achando que essa área aqui, ela é turística, porque eu vi ônibus passando aí com turista em cima, vi umas plaquinhas, não sei o que lá, vilagem turístico, não sei o que lá, turístico, não sei o que lá, turístico. E o Vorveira tá peidando a subida aqui, ó. Olha lá. Tem outro ali atrás, tá ficando doido já comigo. Ó. Trinta e cinco milhas ainda, subindo a 30 milhas por hora. Welcome to Devon. Cidade de Devon. Muito bem cuidado. Passei por um monte de cidadezinha pequenininha, né? Umas bem top. It's East Devon. De hoje tá topzera, hein? Descida uma pendência de 7%. 7%. Ó. Ó o ladeirão. Segura aí, freio motor. Tem alguém que subiu ali, ó.
O outro voo que tava atrás, colado de mim aqui, ficou lá atrás agora. Será que a primeira subida aqui que eu pegar aqui, ele cola de novo, velho? Não sobe? Dá pra complementar, ainda tem um trator ali ainda. Eita, nós! Agora sim ficou bom. Ai, ai, ai. Hoje vai ser um dia daqueles que a gente vai, nós vamos ficar fora, né? Obviamente não vai dar pra mim. Quantas horas já? Eu já tenho de direção, vamos ver aqui. 5 horas e 26. É, não dá pra voltar pra lá, né? Bom, dá até que daria, né? Vamos ver o que, que ele vai dar pra gente ir depois, hein? Uma tratorzinha antiga ali, ó. Virou um monumento aí pra cidade, olha lá. Olha que legal. Cavalo. Reduce your speed. Reduzir a velocidade. Já tô bem devagar já. Aí, hoje está sendo um dia bem tranquilo aí. Comecei era 5, fiz o primeiro descarrego, né? Fui lá, recarreguei essa carga aqui. Agora são 1 hora da tarde. Chegar lá para as 2 e alguma coisa, 3 horas já descarregar. Acho que pela distância é até melhor ficar aqui pra baixo aqui mesmo aqui, né? Dependendo do que ele me der, né? Tinha falado lá que tinha carga em Cardiff. É até melhor a gente dorme aqui mesmo. Faz um hang aí e tudo mais. Já para em um desses lugares aí mal assombrado aí. Já procura um lugar bem isolado mesmo aí. Vamos filmar aí de noite, de madrugada. Pessoal, filma aí de madrugada aí na calada da noite. Vamos pegar a câmera e enfiar no meio desse mato e vamos filmar aí de madrugada. Tá, é doido.
novela pra macho. Mas quando tem um poltergeist, aí o cara não é muito macho, não. Aí o cara fica meio preocupado, né? Aí dorme abraçado com o Frajola a noite toda. Lugarzinho aqui é cheio de história meio estranha. Peraí que eu sou muito macho. E quando fala quando é macho, mais começa a ver assombração, fica igual um menino pequeno. Eita porra, hein? Nossa! Caralho, tia. Não, o senhor não poderia ter ficado lá onde o senhor tava, né? A estrada aqui é bem, bem ativa, hein? Mais uma vila, uma vilazinha que a gente passa. Mais uma currutelinha. Bem-vindo, meio metro, boa viagem. Acabou a cidade. Tá ruim pra puxar ainda, hein? Ele deu uma melhoradazinha, mas ainda tá meio ruim ainda pra puxar, né? Pra ser 500 cavalos, puxar 23 toneladas em cima. Sei lá. Tá meio zoadinha ainda. Ela tá com um baúzão de... acho que é daqueles de lixo, né? Material reciclável. Mais descida, mais subida, mais descida, mais subida. Acho que ele tem uma curvona, hein? Ó, a placa ali, ó. Eita, nós, hein? Honiton. Vamos lá para mais uma currutela. Cidade de Honiton. Andover. Virar aqui a direita, né? Que direto ali vai pro centro da cidade, a gente não pode ir lá. Então vamos virar aqui.
Ele vai lá pro centrão. Deve mandar por fora, cortar tudo por fora aqui, né? Fazer o giro em volta da cidade. Cortar não, né? Fazer o giro, né? Descer aqui M5. Ah, tem uma rodoviazinha aqui, ó. Ai, que legal. E agora vai render, né? Agora, se você tiver motor, você passa. Motor e velocidade. Tem bosta lá, ó. Ai, ai, ai. Tem mais demora. Essa aqui é A30 agora. Aqui tá dizendo que eu tenho que pegar a M5 direção sul daqui a 12 milhas. Segundo na verba. Quando eu saí lá do cliente, lá tinha 87, né? Já fiz 65. Só de estradinha interna. Acho que agora daqui pra frente é mais assim, né? Eu espero. Tô achando que eu vou descarregar numa fazenda, porque... Ô, lugar pra ter... Estrada que não cabe o caminhão direito. Falta 5 milhas. Semáforo numa curva dessa aqui é perigoso demais, ó. Tipo, bem na curva assim. Tem um carro parado, o outro tá vindo no gás lá de cima. Sai catando todo mundo. Comando Training Royal Marines. O que é dos Estados Unidos? O que é? Base militar? Comando Marines.
Cadê a bandeira? Vamos ver se é americana, é inglesa. A base militar é inglesa. Tem uma área ali embaixo ali, ó. Ó, Marines. Base dos Marines. Quatro milhas, estamos chegando. Daqui a pouco ele me deve mandar mensagem para amanhã, né? Apesar que quando eu tiver descarregado eu tenho que dar um toque lá para avisar. Ele vai me falar aqui pra que rumo que eu tenho que pegar, né? Lá atrás na rodovia lá eu vi a placa de indicando Bristol. Cidade de Bristol. Tem que passar por ali, né? O golpe de vista aqui tem que ser bom, viu? Porque golpe de vista do motora tem que estar afiado. Bom, a cidade já é essa, né? Agora é só achar o lugar lá. Aqui, ó. À esquerda. Depois ali à direita. Virar aqui à esquerda. Bora chegar antes que o carro chega. Lá em cima à esquerda de novo.
Hoje nós botamos esse Volvo pra forçar aqui, hein? Pra trabalhar. Hoje o cavalo trabalhou com vontade mesmo. Esse tanto de morro aí que a gente fez. Chega ali no semáforo ali, à esquerda. Vamos metendo uma setinha aí já pra... Uma barraca montada bem aqui, ó. Deixa eu dar uma olhada aqui já, porque acho que a rua é essa daqui, né? Já vamos de olho aqui já, porque chegamos. A rua é essa mesmo. Exmouth Build Base. É o mesmo nome da cidade. Vamos de bicão aí pra gente ver onde é que ele tá. Os ingleses estão mais isolados para essa cidadezinha assim, ó, porque dá até pra ver. Não tem muito imigrante. Tipo, igual lá em nós, vem indiano pra caramba, vem africano pra caramba. Tá tudo correndo lá, né? Das grandes cidades, né? Estão indo tudo pro interior, né? Mas bem mais tranquilo. O navegador fala que eu cheguei já, mas... Salterton, é essa rua aqui. Exmouth Build Base. Aqui tem um Tesco. Vai ser aí dentro, né? Vamos ver. Olha aí lá, tá lá no fundinho lá. Achamos!
Aí ele aí, ó. Vamos ver aqui de que lado que eles vão querer. Será que foi fácil achar? Dois portão aqui, tem um aqui, tem um lá. Vamos lá perguntar. Ora bem. Caminhão descarregado. Celsa Cardiff. Vai dar umas 60 milhas mais ou menos. Pera aí, 115 tá muito isso aqui aí. Pera aí. Colocar de novo aqui, porque 115 tá demais. Tem alguma coisa errada aí. Tem alguma coisa de errado. Bom, mais ou menos eu sei pra que lado que eu tenho que ir. Aqui a gente entrou fácil. Sair tem que fazer uma manobrinha ao contrário, né? Jogar a bunda dela ali dentro do cliente, do portão dele ali, pra gente ir embora. A calçada aqui é alta também. Pera aí. A gente pode dobrar até mais. Vamos dar um bico. Quando a gente não vê, tem que dar um bico. Vamos dar um bico. Vai de boa. Tô tentando não pegar naquele tijolo ali, né? Porque senão cai tudo no chão e a gente tem que pagar. Aí sim, olha lá. Opa! 100%. O portão é largo, né? A gente tá fazendo drama demais aí, né? O portão é de boa. Olá. Direita, vamos voltar ali pegando a indicação M5. E M5, vamos lá na capital do país de Gales. Como é que tá o diesel? O diesel tá meio tanque, né? Vamos ver, o cara parou pra mim ali já. O outro parou aqui também, ó. Como a gente boa, hein? Thank you. Agradeço que tá de trás. Voltar ali, pegar M5, direção Bristol. E de Bristol, M4 ali, a gente pega a ponte e já era. De Bob's. Aí mais uma viagem com vocês e nós, canal Clandestino Channel, espero que vocês tenham gostado. Levando a galera para dar aquela passeada, dar aquele giro filé aí pela Inglaterra, terra da rainha. Deixa seu like, você que curtiu. Compartilha o vídeo com os amigos de vocês. Vamos lá turistar na Inglaterra com o Clandestino Channel. Deixando aqui aquele, ó. Beijo na bunda, galera. Até a próxima e fui.